chá de hoje é um sedativo natural, ele controla a ansiedade, o estresse, acaba com a insônia, ele é um relaxante muscular, acaba com tosse, dores de cabeça, com bruxismo, regula o batimento cardíaco, evitando taquicardia. É o nosso chá de Mulungu. Mulungu, para quem não conhece, ele vem em toquinhos em cascas, tá? Coloque para ferver 1 litro de água com 20 gramas de mulungu. Deixe ferver por 10 minutos. Ferveu 10 minutos, apaga o fogo e deixa esfriar. O chá de mulungu está pronto. Tome 3 xícaras ao dia. Uma pela manhã, quando acordar, uma após o almoço e uma antes de deitar. Ok? Fique com Deus! Beijos! Tchau, tchau!